escolheu como o lema do seu episcopado apascentai o rebanho de Deus, que está em 1 Pedro, do 5 ao 2. Biografia e trajetória eclesial. Padre Aurélio Pinto de Souza nasceu no dia 12 de novembro de 1974, na cidade de Guaraciaba do Norte, no Ceará. É o segundo filho do casal Antônio Pinto de Souza e Maria das Graças de Souza. Concluiu o ensino médio no Colégio Municipal Dom Pedro I, em Guaraciaba do Norte, no ano de 1993. Em 1994, ingressou no Seminário São José, em Tianguá, onde fez a etapa do propedêutico entre os anos de 1995 e 1997. Cursou filosofia no Instituto Teológico Pastoral do Ceará e em Fortaleza, cuja licenciatura foi validada posteriormente na Universidade Estadual do Ceará, a UES. Entre os anos de 1998 e 2000, cursou bacharelado em teologia no Centro de Estudos Superiores da Companhia de Jesus, atualmente Faculdade Jesuíta. E em seguida, em 2001 a 2003, realizou o curso de mestrado em teologia na mesma instituição. Sua ordenação diaconal aconteceu no dia 19 de março de 2003 e a ordenação presbiterial se deu no dia 12 de julho de 2003 pelas mãos de Dom Francisco Hernandes Arnedo, então bispo de Tianguá. Em 2007, cursou especialização em formação presbiterial no Instituto Santo Tomás de Aquino, em Belo Horizonte. Em 2009, iniciou o doutorado em teologia dogmático-sacramental do Pontifício Atênio Santo Anselmo, em Roma. Entre suas atividades eclesiásticas, exerceu a função de reitor do Seminário Dom Timóteo de Teologia em Fortaleza, entre os anos de 2003 a 2008. E em 2009 foi vigário paroquial na Catedral Nossa Senhora Santa Ana em Tianguá. Ao regressar para o Brasil, após cursar doutorado, assumiu a função de administrador da área pastoral São Pedro, 2014 a 2016. Também foi pároco da paróquia São Pedro, 2016 a 2022, em Tianguá. Desde o início deste ano, é pároco da paróquia Nossa Senhora da Assunção, na cidade de Viçosa do Ceará. Exerceu também as funções de membro do Conselho de Presbíteros, assistente eclesiásticos para a pastoral litúrgica e representante do clero. Desde o ano de 2003, é professor de liturgia, sacramentos e mariologia na Faculdade Católica de Fortaleza. Posse canônica do Dom Aurélio como quarto bispo da Diocese de Quixadá será realizada na Catedral de Jesus, Maria e José, em nossa Diocese, em sábado, dia 5 de agosto de 2023, a partir das 18 horas.